Em coletiva hoje na cidade administrativa, o secretário estadual de saúde informou que há muitas regiões do estado em situação crítica, seja pela falta de leitos, seja pela falta de insumos. Em alguns casos, a demanda por remédios para tratamento da Covid mais que dobrou. A região leste, Vale do Aço e oeste são as regiões que mais nos preocupam hoje em relação à linha de tendência de aumento da incidência e de novos casos. Porque essas regiões que já estão com quase 100% de leitos ocupados continuam ainda permitindo várias atividades que no Minas Consciente, na Onda Roxa, já não permitiria. De acordo com a Secretaria Estadual de Saúde, a tendência é que os números da pandemia aumentem em nosso estado nos próximos dias. Mas para evitar uma tragédia ainda maior, a Onda Roxa será prorrogada em todo o estado até o dia 4 de abril, o domingo de Páscoa. As medidas restritivas devem ser obedecidas por todos os municípios. Segundo o secretário, não é hora de flexibilizações. Mandel chegou a um colapso de saúde, a FEMIG absorveu mais de 20 pacientes da região. Nossa força-tarefa foi para lá treinar as equipes e neste momento Coromandel está vivendo um momento melhor. No entanto, continua em onda roxa e todos os municípios devem então lembrar desse papel compartilhado com o Estado. O Estado precisa se ajudar, porque num momento que uma cidade precisou de outra, agora essa mesma cidade que precisou de ajuda vai poder ajudar uma outra cidade que esteja sofrendo mais. Em Brasília, o governador Romeu Zema foi tentar ajuda do governo federal. Há dias, Minas solicitou auxílio no abastecimento de oxigênio e ainda não teve retorno. Deixei claro que precisamos intensificar o processo de vacinação, que além disso precisamos tomar medidas urgentes no sentido de fortalecermos o sistema de saúde, com mais unidades de UTIs, com mais médico, com mais sedativos, com mais oxigênio que estão em falta. E também que é necessário a questão da preservação do emprego, que haja uma solução até que essa situação seja combatida adequadamente. Mas além da atuação do poder público, é fundamental que a população faça a sua parte e obedeça às regras impostas para vencer a Covid-19. Se a onda roxa for bem executada, muito no papel do município, ela vai surtir esse efeito. Nós já estamos percebendo em várias regiões que estão em onda roxa, mas temos que surtir o efeito. Mas se a onda roxa for muito bem feita, não tenha dúvida que esses indicadores vão cair.